Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. O passo a passo de hoje é dessa linda tiara, pessoal. É a tiara de luxo Jardim Encantado. Olha que linda! Até essa aqui já é uma encomenda, tá? Já tá vendida. Maravilhosa. Eu já tenho passo a passo aqui no canal, pessoal, dela na faixinha de bebê. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Fiz ela na faixinha de bebê, tá? E como o pessoal me pediu na tiara, eu vim trazer aqui o passo a passo para vocês também, tá? Essas aqui já tá vendida, tá? A cliente vai pegar agora no início do mês. Olha que linda que ficou na faixinha. E eu vim trazer hoje ela na tiara para vocês, tá bom? Vamos lá para os materiais. Vamos precisar de uma florzinha de malha. Vamos precisar de quatro caixinhas assim com três florzinhas, tá? Então são 12 florzinhas 3D. Vamos precisar de oito galinhos assim, ó, com três pérolas. Oito galinhos. Eu usei aqui pérola número 6 e número 5. E número 5, tá? Também vou estar usando aqui essas borboletas 3D, tá? Vou usar a verde e vou usar essa amarela com laranja. Já tenho o passo a passo de como montar essas borboletas no canal, tá? Também vou deixar o link na descrição do vídeo. Essas borboletas vocês adquiram com a parceria do canal Vanessa Laís, tá? E todos os outros materiais com a mãe e filha fitas. Vou usar também uma tiara de dentinho. A minha tiara, ela mede 35 centímetros, tá, pessoal? Ó. E vamos usar também cabelo de anjo, o meu é o número 30, para fazer os arranjos. E vai ser 8 pedacinhos de 15 centímetros, tá bom, pessoal? Vou começar aqui com vocês, fazendo aqui o nosso cabelinho de anjo. O que é que vamos fazer? Vamos colocar esse fio aqui no meio, né? Vou pegar minha primeira pérola, que vai ser aqui a número 6. Vou segurar firme e vou enrolar. Enrolei. Vou ver aqui a altura que ficou. Eu quero que fique um pouco menor. E vou colocar a número 5, uma de cada lado, tá? Coloco e enrolo também, tá bom?
Ficando pronto o nosso cabelo de anjo, vocês enrolam aqui um pedacinho e cortam o excesso. Ficando assim. Agora a gente vai montar nossas florzinhas. Pessoal, acompanha até o finalzinho do vídeo, que no final do vídeo eu vou estar falando sugestão de preço, tá bom? Agora a gente vai pegar a nossa florzinha, vai passar a cola aqui em duas pétalas. E vou pegar a outra cor e vou colar aqui. E agora eu passo cola aqui nessas duas pétalas e venho com a outra e colo aqui também. Ficando assim o nosso cachinho. Agora, pessoal, a gente vai começar a montar aqui a nossa tiara. Eu marquei o meio da tiara. Cada ladinho mede 17,5. Aí vai depender do tamanho da sua tiara. Se a sua tiara for maior, pessoal, às vezes vocês vão ter que arrumar mais arranjo. Primeira coisa, vamos colar essa florzinha. Passo cola no meio e colo a nossa florzinha. Colei aqui minha florzinha, a gente vai começar a colar os nossos arranjos. Dou um pinguinho de cola. Vou vir e vou colar outro de cá. O mesmo processo até o finalzinho. Agora vamos vir aqui e vamos colar nossa primeira florzinha aqui, ó, tá? Passo cola. Agora eu venho e passo cola colando essa outra, tá? Porque ela não tá colada. Fazendo isso, eu vou fazer do outro lado a mesma coisa. Agora, pessoal, a gente vai vir e vai colar aqui a borboleta, tá? Mesma posição que você colar uma, vocês colam a outra. Agora, pessoal, eu vou fazer um arranjo de cada lado.
Tiarinha finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado da diquinha de hoje. Trouxe a tiarinha no amarelo e no rosa pink, tá, pessoal? Maravilhosa. Sugestão de preço, Marina. Gente, essa tiara aqui a gente pode estar vendendo aqui de 35 a R$ 40, tá? Tanto a tiara, tanto a faixinha de bebê. Porque é uma tiara de luxo, né, pessoal? Maravilhosa. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixe o seu like. Ative o sininho para receber todas as notificações. Pois sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.